O vídeo a seguir não é indicado para quem é idiota e acredita na Terra plana. A primeira missão destinada a demonstrar a capacidade de desviar o curso de um asteroide ganhou o sinal verde da NASA para entrar na fase de projeto. O alvo é o asteroide duplo Didymo, descoberto em 1996. O objetivo é atingi-lo em outubro de 2022. Composto por dois asteroides, um de 750 metros e outro de 170 metros, o Didymo é um dos milhares de membros da população de NEOS, sigla inglesa para Objetos Próximos à Terra. Ele completa uma volta ao redor do Sol a cada 770 dias e passa periodicamente perto do nosso planeta, mas não oferece risco de colisão. A ideia da missão é testar nossa capacidade de desviar um bólido espacial de uma iminente colisão com a Terra, caso tenhamos aviso prévio suficiente. A escolha do Didymo como alvo para o teste tem duas razões principais. Sua órbita faz com que ele seja facilmente alcançável a partir da Terra. A variação de velocidade exigida para ir da órbita terrestre até ele, no momento apropriado, chega a ser menor do que a requerida para ir até a Lua. Além disso, por ser um astro binário, é muito mais fácil medir modificações na órbita de um de seus membros causadas pelo teste do que se fosse um único asteroide. A espaçonave é chamada de DART, sigla para Double Asteroid Redirection Test, e uma brincadeira com a palavra dardo. Seu objetivo é demonstrar a técnica de impacto cinético, nome pomposo para trombada. Em essência, ela vai colidir com o menor dos membros do asteroide duplo e com isso tentar alterar sua órbita. O monitoramento do impacto será feito da Terra, mas também há discussões com a Agência Espacial Europeia para que ela mande uma segunda espaçonave, destinada a acompanhar de perto toda a ação. Caso funcione, já teremos aí a primeira arma de defesa planetária contra a ameaça dos asteroides. Não custa lembrar nessa hora a clássica frase do escritor Arthur Clarke: os dinossauros morreram porque não tinham programa espacial.